My knights rescued an exhausted wanderer in the emptiness of the wasteland, who told them about a hidden valley nearby, which the druids of the old faith held sacred. However, something defiled the place, and only a lonely druid is keeping up the fight against an army of savages. It could be worth helping him out. He might share some secrets with us in return. Bom, galera, voltamos a mais um vídeo do canal com King Arthur Knight's Tale. Vamos fazer essa missão aqui, o escolhido, mano. A gente tem que resgatar um druida aqui dos Pictos. Bom, a missão vai dar recompensa de recurso pra gente. Ela deve ser uma missão fácil, mano. Mas vamos lá, todo cuidado é pouco, acho que. Eu vou estar levando o Sir Peleas, o Sir Leo de Grans, a Jindrane e o Tristão. E a gente tem a missão nível 9 depois, que eu vou fazer com os personagens principais. Vambora. Não nesse vídeo, é claro. Próximo vídeo de King Arthur Knight's Tale. Queria agradecer a todo mundo que vem dando like nos vídeos aí, mano. Mas eu vou pedir uma coisa pra vocês, mano. Por favor, se possível, assistir o vídeo até o final. É a melhor maneira de ajudar o canal a melhorar o engajamento e ter seus vídeos recomendados, beleza? Ian, Albano, discípulo, todo mundo aí, mano. I am Kinilf, the Dying Seed, Druid of the Whispering Valley. Olha! Welcome. O que são essas grandes serpentes? Aye, winged beasts before the time of man in Avalon. They haunt the places where their bones lie. Vale dos Sussurros. This was a battlefield where giants and great serpents fought, until the wrathful gods drowned them all in a flood. The dead still whisper to the living. Por que chamam você de semente moribunda? I am the last druid who lives and dies in the valley. My mother has seen it at the moment of my conception. Caramba! Por que você precisa da nossa ajuda? The Fisher King's curse has ravaged these lands. Along with the drought, the painted savages came and slaughtered every single druid, except me. Pictos aqui, eles estão atrás do quê? Ancient magic. Still seeping from the bones of the serpents. We foolishly thought our secret was well hidden in the spirit world. E qual a próxima tarefa? We have a lot to do. But first, you have to free my companion, who was just captured by the Picts. Without him, we cannot succeed. Hurry, I'll tell you the rest on the way. Vambora. Sini, como é que é o nome desse druida? Sinilf entrou no grupo. Bora. O nome dele é Sinilf. Vou resgatar esse amigo dele. Lembrando que o Sir Peleas é tancão, mano. Ele não apanha, ele não perde vida. Ele provoca, ele dá taunt. Behold, the Wolfstone. The Pict Shamans defiled the valley with these rocks so they could steal the serpent magic. Pedra do Lobo, como elas funcionam? Each stone is bound to a shaman's spirit, increasing their power. Luckily, they left the valley a few days ago. Aonde os xamãs foram? We are in the Valley of Whispers. I asked the dead to lure the savages away in the name of the Dark Gods. Caramba! Boa! It wasn't hard. The serpent spirits are angry at the Picts. Podemos destruir as pedras? You could, if you want to. The wolf stones can be easily tainted. A mere touch of your hand will do, if you are brave enough. Ô, louco! Se eu encostar a mão... A gente... Eita, porra! Look, a chosen champion! Very few Picts can claim the title, and only through terrible suffering. We are not safe until every single one of them is dead. Come at me, you weaklings. The Caramba! Worms are hungry. Caramba! Feed, my children. Feed. Caralho! E, o quê? O cara é muito forte, cara. Beleza, ele é imune a empurrão, derrubada. Vamos bufar armadura em todo mundo. Vamos só passar o turno aqui. Ready to fight. Vou colocar umas armadilhas aqui na frente. Vim pra cá pro canto. Tamo invisível. Cara, seguinte. Vamos pra cá, Sir Leo de Grans.
I serve the law. Que buff é esse aqui? Imune a um ataque por um turno. Ah. Vamos tacar fogo e veneno nele. Ele vai ter que usar as habilidades dele de invulnerabilidade. Enquanto isso, a gente usa fogo e veneno. A gente pode dar lentidão em algum inimigo aqui. Vamos andar. Dá lentidão nele, vai. Pronto, vamos recuar com o velho. Não vou atacar ninguém com esse velho, não. Vamos recuar pra cá. O velho não morrer. Próximo turno a gente ataca. Vamos passar aqui. Vamos só passar, mano. Tá, apareceu mais uma minhoca. Nossa, outra? Outra? Caramba! What the fuck? Que isso, cara? At your service, my lord. Caralho! No mercy for the wicked. Quantidade de bicho. Pronto, matou. For king and country. Eu... Cara, todas elas vão atacar a gente. Tô vendo isso já. I am here to serve. Ué, não tem como atacar? Your command? Não acredito que não tem como atacar, mano. For king and country. Vamos lá. Como que eu não consigo atacar? Ready to fight. Ah, agora eu consigo. Nossa, vai dar uma merda essa batalha aqui. Pera aí, vamos lá. O velho ataca aqui. Vamos atacar que tá aqui na frente com o velho. Vai, não tem como atacar? Porra, velho, tá de sacanagem. Ataca aqui. Não morreu, cara. Awaiting your command. Vamos lá. Putz, eu não consigo atacar. Ah, droga. Vamos guardar PA. Nas próximas quatro casas, eu não vou conseguir tauntar todo mundo. Vamos bater. For Camelot. Pronto, matamos ela. Próximo turno ela vai simplesmente desaparecer. Ready to fight. Vamos jogar mais armadilhas aqui. Pronto, fica invisível. O Sir Leo de Grance vem pra cá. Não tem o que fazer aqui, mano. Pô, as minhocas vão vir pra cima do grupo, não tem o que fazer. Vambora. Nossa. Vamos só avançar aqui. Ah lá, veneno. A armadilha venenosa que eu coloquei trigou ali. Boa. Taunt com todo mundo. Pronto, agora vai todo mundo atacar ele. Blessings. Christ on the cross. Morreu. Awaiting your command. Não sei se eu posso ir pra trás dos inimigos e bater. Cara, acho que eu posso ir pra trás dos inimigos e fazer um belo de um estrago aqui, na moral. Vamos bater aqui. Eu não vou conseguir atacar. Infelizmente. Tá, vamos pensar aqui. Your command. Posso me buffar ou posso buffar o outro? Vou buffar ele. For honor. Finalize esse bicho aqui. Bate nesse outro aqui. Morrer ele não vai. Your orders. Morreu esse aqui. Toma esse aqui. At your service, my lord. Vira pra cá. Seguinte. Tem ponto ainda. I am ready.
Vou empurrar o campeão pra ele não bater em ninguém. Putz, ele tá invulnerável. Ah, ele é imune à empurrada também. Ele é imune a empurrão e derrubada. Agora que eu vi, cara. Olha a merda. Já passa o turno. Fica invisível. Eu vou vir pra cá pro canto. Rezar pra essa minhoca não me revelar. Puta merda, ela vai me revelar, quer ver? Ela vai me revelar. Bloqueei, bloqueei. Ah, o cara me revelou. Droga. Ah, não tem problema. Armadura. Na real, a gente tá até na vantagem aqui, né? Tá, vamos bater. Your orders forever long. Congela, não vai morrer, congela. O bicho não atacar a gente. Your orders. Your Highness. Dois. Putz, acho que eu vou perder vida se eu andar, né? 2, 3, acho que se eu vier pra cá. Mata. Poção de aceleração, vamos lá. Ele consegue matar esse velho? O velho não consegue matar esse bicho aqui, não acredito. Mata. Dá slow no grandão. I am here to serve. Bate. Cara, se eu correr ele vai bater. Melhor eu ficar aqui. É o jeito. Bem melhor ficar aqui parado do que correr desse bicho aqui. Ele tá envenenado. O veneno vai reduzir o dano que ele dá também. 20% de dano a menos. Vambora. Nossa, ele quase morreu. Charge. Beleza. Ele atordoou o personagem. Derrota eles aqui. Aê, acabou. Justice has prevailed again. Caramba, mano. Menos um campeão. Easy there. Ganhamos uma armadura. Vem pra cá. Vou vir direto aqui primeiro. Look there. Antes de mexer em qualquer pure coisa. Luck or fate. Nossa. Stonehenge. Que negócio é esse? Não tem nada aqui? Ah, não tem nada aqui, mano. A gente só chegou aqui nessa região similar àquela Stonehenge que tem lá na Inglaterra. Quem não conhece o que é Stonehenge, Google it. Dá uma olhada no Google. Você vai achar. A shrine. Um santuário? O que será que tem aqui? Ah, era um santuário de druida. Uai. Mas o que, que eu ganhei? O que, que eu ganhei mexendo nisso? Eu cliquei aqui e não sei o que eu ganhei. Who goes there? Is it you, my flesh and blood? Stop hiding. Your father is here. Por que você tanto olha para o cadáver? I have no eyes, but I can still hear you, evil spirit. Be gone! Caramba! Ele não só é cego como é louco. I know you are real close, my son. The tribe wants you back as their chosen champion. Ele realmente está falando com um totem de carne. You must have passed the trials by now. I walked through the wastelands to take you home, my strong son. Nossa, mano. Seu filho tá dormindo. Volte para sua tribo e espere. Thank you, kind spirits. Thank you. I will tell his mother the good tidings.
Nossa, mano. Coitado. Coitado, mano. O filho dele foi transformado em um totem. Coitado, foi decapitado e transformado nisso aqui. Ainda bem que a gente foi gentil com ele. Bom, isso aqui são pedras do lobo, né? A gente só toca nelas e elas voltam ao normal. Eu não vou usar a fogueira ainda. Não precisa. Look. Ih, mais um campeão. I push them all, Dark Gods. Like you asked, why can't I hear your whispers now? Where is my reward? The serpent spirits deceived this one into killing his own kin. Caramba. Beleza. É, ele não vai chegar na gente, acredito eu. Mate os inimigos antes que os reforços cheguem. The Lord is my witness. Vamos ter que arrancar esse escudo dele. Um, dois. Pronto, próximo ataque vai arrancar. I fight for honor. O escudo dele. Três agora. Pronto, arranquei. Seguinte, vamos só passar aqui. Passa o turno, passa com geral. Só passa, mano. Pronto, agora tem que matar ele antes que os reforços inimigos cheguem, né? Vamos lá. Your Highness. Vamos pular pras costas do desgraçado e vamos encher de porrada. Toma. Toma. Nossa, caralho, arrancamos toda a vida dele, praticamente. Toda a vida... Né? Não é vida, né? Esse status aí roubado dele. Veneno não vai dar dano, porque já tá envenenado. Então vamos atirar normal. Pronto. At your service, my lord. Acredito que ele morre no próximo turno, não é? Um, dois, três só. Vambora. Vamos congelar ele. Full Camelot. Ele é imune? Caramba, ele é imune a congelamento? Droga. Vamos ver quem ele vai atordoar. Ih, o velho mata ele? Acho que o velho mata ele. Ele vai ficar muito na merda. Ele vai ficar muito, muito na merda. Vamos dar fraqueza nele. Lentidão. Vai bater em quem? Putz, ele não morreu. Tá, vamos matar ele. Antes dos reforços chegarem, a gente... Thou shall not shed blood in vain. Explodiu esse cara, mano. Fez nada ele. O cara foi explodido. Vamos tocar na pedra do lobo. Pronto. Let's say a prayer. Tem mais um totem aqui, vamos lá. Eu não consigo ver o poder que isso vai liberar, mano. Oi, merda. Serpeleias, vai. Vulnerabilidade. Puta que pariu. Ele vai apanhar mais até o fim da próxima luta. Não tem problema, não. Tá, pegamos uma joia aqui. Vamos descer antes de ir pra cá, né? O que, que tem aqui? Mate os escolhidos pictos. Uai, pra cá pra cima tem mais... É, tem mais inimigo escolhido. Vamos lá. Eu não tinha visto isso aqui. Por onde que eu vim exatamente? Ah, eu vim por cima. Por aqui. Não foi por aqui. É uma xamã. Ah, não. O escolhido é o guerreiro. Caralho. Oh, here they are. I serve the Lord. Ela buffou ele? Ela é só a animaçãozinha, ela não deu nenhum buff nele, aparentemente. Tá, seguinte. Awaiting your command. Vamos jogar uma armadilha bem aqui. De veneno. E vamos passar. O veneno vai ser muito bom. O velho, mano. Porra, velho. Tá de sacanagem que não acerta ali não, velho. Caralho, o velho não acerta ninguém, mano. Tá, vamos bufar a armadura. E todo mundo. É o jeito. Vamos passar o turno. Vamos passar. Vamos passar. Pronto.
Aê! Toma, veneno. A mulher usou... A mulher usou o raio ali, deu um dano fodido neles. Pronto, provoquei todo mundo. A gente tem que matar aquela xamã ali, cara. Ela é forte da porra, cara. The law guides my hand. Pronto, tirei os escudos dela. Eu acho que o Tristão mata ela. Vambora. Nossa, armadilhas detectadas. Caralho. Vamos lá. Esse escudo dela era de longo alcance, ó. Que nojenta ela. Tá bom, vamos terminar o turno invisível. Vamos correr pra cá. Pra gente poder terminar o nosso turno invisível. Pra poder matar ela no próximo turno. No mercy for the wicked. A gente tá fudido. Vamos dar slow no grandão. O grandão não pode chegar. Taca lentidão nele. Your orders. Sir Leo de Grasse. Vem pelo lado aqui. Vamos dar calafrio nele. E congelar. Pronto. Vai passar o turno agora, mano. Não tem nem o que fazer. Vambora. Empurra pro fogo. Nossa, ela conjurou bicho. I am ready. Tá fudida, minha filha. Veio pra perto de mim, facilitou. Morreu. Daria. Eu poderia ir pra cima do inseto, mas não vai dar dano. Vou conseguir bater nele. Vamos lá. Bate. Knock, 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 no heavens, no war. Your command? E a gente bate, vai. Putz, se eu andar, vou tomar porrada aqui. No mercy for the wicked. Vou dar tiro então, mano. Fechada de veneno. Pronto, isso vai evitar o. At your service, my lord. O arrombadinho de dar dano. Putz, eu vou ter que mover o xamã daqui, porque o xamã vai apanhar. Nossa senhora. Se eu ficasse com o xamã ali, eu ia apanhar de dois. É melhor apanhar de um só. Pronto, jogamos ele aqui pra trás. Bate. Toma. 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 Vai. Nossa, ele vai tomar muito dano desse veneno aí. Vai tomar muito dano dessas catinga que tá nele aí. Fogo, veneno, sangramento. Tá fudido. Vambora. Próximo turno a gente mata. Morreu. Ah, otário. Não! Não bate no Leo de Grance, não. Uai. Os reforços chegaram. Caramba! For king and country. Eu não tinha ideia. I am ready. Tá, vamos bufar o Tristão. Matou. Vamos jogar armadilha aqui. Veneno. Vão vir pra cá, né? Não tem o que fazer aqui, mano. For king and country. O Tristão ficou preso lá. Vou fugir como dali? I serve the Lord. I fight for honor. Cara, ele morre pro sangue? Pro sangramento? Não, não vai morrer pro sangramento. Eu também não tenho ponto pra atacar, eu vou ter que dar uma flechadinha nele, coitado. Não queria, não. Pronto. Overwatchzinho pra quem for atacar o Tristão. Se andar no veneno, perde vida. Pra cá.
Vambora. Nossa, o Tristão vai apanhar com sua porra, mano. Ai, caralho. Passa pelo veneno, vai. Pronto. O Tristão tá bem. Your Highness. Tá vivo, tá tranquilo. Vamos pular aqui. Mata esse cara aqui. Ele tem que morrer, não por mim. Mas ele tem que morrer. Blessings. Se esse cara não morrer... Meu Deus do céu, cara. Ninguém acerta o cara. Bom, vamos lá. Your orders. I am here to serve. Olha a merda. Tive que... Eu tive que gastar todos os pontos aqui. Your command. Aqui tem a armadilha. Vamos vir pra cá. Eu posso buffar armadura. Vai pegar no Tristão? Vai. Pegou. Maravilha. Tá, vem pra cá. Leo de Grans. Overwatch aqui na frente. Toma fogo. Pronto, vai morrer. Slow naquele cara ali. Pronto, acabou. Não tem nem o que fazer aqui. Um morreu. O veneno acabou com os caras ali. Damn, this really hurts. Tá, marcador de ferimento. Se ele tomar mais uma porrada, ele vai sair daqui com um ferimento. Não posso deixar o Tristão apanhar. At your service, my lord. Pronto, tauntei. Maravilha. Ready to fight. Esse cara vai morrer no próximo turno, né? Eu poderia só vazar. Your orders. Vamos dar calafrio nesse cara aqui. Pronto, diminui os pontos dele. Vamos matar esse cara de uma vez? I fight for honor. Vira pra cá. I serve the Lord. Lady Jindraine. Dá pra acertar, não dá pra acertar, não dá pra acertar, dá pra acertar. Defend yourself. Pronto. Acabou, mano. Acabou. Ah, o druida mata. Vai precisar. O druida mata. Aê, matou. We stood our ground proudly. Tem uma fogueira bem no final. Vamos pra fogueira, mano. Vamos pra fogueira e encher nossa vida. É melhor encher a vida do que a armadura, creio eu. Rested and ready. Principalmente quando apenas... Principalmente quando apenas um personagem nosso perdeu a armadura. Os outros personagens estão... Estão bem. A gente pode... Ah, não. A gente recupera a armadura aqui na frente. Ou não precisa. Na real, vamos recuperar porque o Sir Tristão tá sem armadura. Ele não pode apanhar. Everyone slept well. My God. Tá aqui lá, merda. Nossa, cara. Tamo ferrado. Vamos lá. Já começa assim? Já vai ser assim já? Não tem nenhuma cerimônia? Ready to fight. Cara. Esse bicho tá morto pro veneno já. Cara, olha a merda, mano. Já encheu de bicho aqui. Your orders. I serve the Lord. Cara, esse bicho do veneno é extremamente forte. Eu tenho que tomar muito cuidado aqui, tá? Vamos vir pra cá. Fogo. Pronto, matamos um aqui. I am here to serve. Não era o que eu queria, né? Mas foi o que aconteceu. Vamos vir pra cá, vamos ficar invisível. Sinners shall bleed.
Vamos vir pra cá, vamos bater nesse aqui pequeno. Vamos fazer a nossa luta bem aqui desse lado. Mais afastado possível desses bichos aqui. Esse bicho vai ficar atacando bola de veneno de longe, se eu não me engano. É o ataque desse bicho aqui. Não tem nem o que fazer. Vamos só mover pra cá o nosso... No mercy for the wicked. Nossos personagens. Move pra cá, porque senão a gente tá fudido, mano. Vamos lá. Cuspida. Ai! No velho, não! No velho, não! Tudo menos o velho. I fight for honor. At your service, my lord. No mercy for the wicked. Ready to fight. Your orders. Congela. Esse merda não fazer nada. Eu devia ter congelado o chefão, mas eu não vou conseguir. Deixa eu vir pra cá. Que é melhor. Vou pular aqui, eu vou me revelar, não vou? Aí é foda. Eu tenho 3 pontos pra andar. 1, 2. Vamos vir pra cá. Vamos matar esse bicho aqui. Tá, beleza. Seguinte, eu posso pular aqui pra bater nele no próximo turno. Vamos vir pra cá. Pronto, vai ser no próximo turno que eu vou matar esse bicho. Vamos vir pra cá com o Sir Peleas. Será que eu consigo tauntar ele? Consigo. Tanto ele, o outro tá com... Putz, não funcionou. Ah, não funcionou porque ele é chefão, mano. Droga. Ah, mas ele bateu no cara que tá perto. Maravilha. Não funcionou. Não funcionou, mas deu certo. I fight for honor. Não funcionou, mas deu certo. Tá, vamos passar aqui. Eu não quero chegar no melee dele com esse personagem, que senão eu vou tomar um arregaço. Toma. Nossa, esse bicho tá morto. Nossa, se não fosse o Tristão. O Tristão é extremamente forte. Pedra do juramento. Só item ruim, mano. Queria uns itens dourados, azuis. Pronto, purificamos mais uma pedra. Well done. That's the last of the Wolfstones. The Pict Shamans are now greatly weakened. Purificamos todas as pedras. Nossa, uma cabeça de dragão. The spirits of the valley whisper to anyone who is foolish enough to listen, tempting the weak with visions of terrible devastation and power. But sometimes their words can bear a true gift. To disturb the slumber of the servant saints. What faith do you need, puny mortal? Nossa, a fé é antiga, né? Eu derramei muito sangue picto. Ok. Recebi uma bênção, mas não mostrou. Só falou que eu recebi, mas eu não recebi nada, de verdade. Vamos pegar item aqui. The Lord giveth. The Lord giveth. I see a chest. Tem um baú pra cá. Beleza.
Aparentemente, ele ia me atacar, esse dragão, hein? Se eu tivesse respondido errado ali, a fé cristã ou a fé da serpente, ele ia me atacar. Ainda bem que eu sigo a fé antiga no jogo. Talvez eu faça... Eita porra. Treasure lost and found. Pensei que eu tivesse achado outra coisa, mas era só um baú, o baú que eu... Rest and heal here. Acampamento. Vamos encher a vida. Resting is over. Ah, eu ganhei um de PA próximo. Inspiração no descanso. Ah não, isso aqui é do personagem. I am a skilled swordsman and a talented musician. At the jousting tournaments in Camelot, I fought the knights on the field and entertained the ladies in the halls. Tem item aqui que eu não vi, caramba. Who is going to need this? Mais um pergaminho. Simbora, mano. Vamos embora. Eu ia ter que lutar com a serpente se eu respondesse errado. Tem um inimigo bem aqui em cima no mapa. Provável. Opa! The Lord giveth. Tesouro? Como eu não tinha visto esses itens? Eu passei direto. Vambora. Acho que agora é a última batalha, não é? Provavelmente. Nossa. Eu ainda tô achando que tem alguma coisa aqui, mas vambora. Acho que era só se respondesse errado mesmo. Why didn't the bearded devil fight us? He just gaped like a dead man. Let me slice open his belly. Hand me your knife. Don't bother. He didn't even flinch when I smacked him with my axe. Crucify him instead. Look, the orange skin snakes. Kill them. Ô, louco. Putz, o amigo do druida morreu, então. At your service, my lord. Vamos vir até aqui, vamos tauntar todo mundo com a habilidade de provocar. Beleza, metade já é nossa aqui. Vamos vir aqui com o Sir Leo de Grounds. Vamos congelar. Pronto, você não vai bater no meu amigo, cuzão. No meu amigo, cuzão. vamos vir pra cá. Fogo no arqueiro. Acho que eu vou pular aqui. Eu vou pular aqui. Acho que eu aceito tomar uma porradinha de você, irmão. Se eu conseguir vir pra cá. Não, eu não vou conseguir fazer o que eu quero, não. Infelizmente. Ah, o cara tá vivo. Aqui no chão, Uten. Pensei que ele tivesse morrido, mas ele tá vivo. Vou bater, mano. Pronto, envenenei você, foda-se. Próximo turno eu faço os Paranauê. As brincadeiras. Próximo turno vai rolar aquela brincadeirinha. Vamos tacar fogo nesse... Ele vai morrer. Pronto, fogo vai finalizar ele. Vamos avançar. Nossa, mano. Que nojeira. A arqueira arregaçou comigo. I am here to serve. Tá aqui na merda. At your service, my lord. Ready to fight. É melhor bater, mano. Não tem como andar. O raio que jogaram em mim não me deixa andar. Caralho, que dano fodido. Vamos tomar poção pra gente não ficar com a metade da vida aqui, né? Senão a gente se fode bonito aqui. I fight for honor. The Lord is my witness. Oh.
Toma mais porrada. Cara, é o seguinte. Vou empurrar esse cara aqui. Putz, bloqueei no... Ah, que droga, hein? Que sacanagem. Vamos reduzir a velocidade de movimento daquele ali no fundo e vamos passar. Tamo vivo ainda, hein? Vamos apanhar, mas tamo vivo. Ai. Ai, papai. Ai. A feiticeira não atacou ninguém. Maravilha. Vamos tauntar geral aqui. Pronto, peguei todo mundo. Salvei o Sir. Sir Tristão de um destino cruel. Pronto, toma veneno, toma fogo. Fogo dá muito dano por causa do talento. Dá de 7 a 10 de dano. É muito bom. I am here to serve. Dá pra pular aqui atrás? Maravilha. Matamos, acabou. Mata a senhora aqui também. Pronto, acabou. É assim que se joga com Tristão no grupo. Sinners shall bleed. Beleza. Só o arqueiro tá livre, né? Ai, nas costas. Caralho. Duas flechadões nas... Mano. Duas flechadões nas costas. Stay alive just a little longer. Stay alive just a little longer. Congela. Congela e bate nesse aqui. Aquele ali tem que morrer. Esse aqui não precisa. Opa. Como é que eu ataco esse cara aqui? Dá pra atacar por aqui. Pronto. Vamos só passar o turno. Cadê nosso querido Tristão? Fica invisível. Vem pra cá. Pronto, revelou, mata. Caralho, é muito dano, velho. É muito dano. Bate. Bate. Então, tá morto esse cara aqui. Esse cara aqui tá morto. Morre. Aí, salvamos o cara. Tá vivo ainda. Thanks for saving this man. Without him, our quest would be doomed. Quem é ele? He is a simple hunter named Uthen. I sent him out to scour the Pictish camp, but they caught him. Por que o lenhador é tão importante? What you see is just a husk, a shadow, still breathing. The soul is already roaming the spirit lands. It's hard to find someone like him. Caramba, ele é um zumbi? Ele não pode falar? He has no tongue. Uthen's family was sacrificed by the Picts for the dark gods. He is seeking solace and revenge. Coitado. Para que você precisa dele? The valley hides two altars with great power. Their magic was corrupted and sapped to create formidable Pict warriors called the Chosen. The one we fought earlier. Obra do Xamã Picto. Yes. With the help of Uthen, I plan to steal the altar's power and take it back to the spirit world. Uthen shall aid me in completing the ritual. E onde a gente entra? You make sure we survive long enough to render the two altars useless, so no more chosen are created. Ok. Como os escolhidos Pictos são criados? The best Pict warriors are brought here and tormented. They eat dirt and drink each other's blood. Those who fail get sacrificed. Their numbers multiply with every moon. Beleza, mano. Ótimo, então não temos tempo a perder. Destrua o altar. Não acabou ainda, cara. Ah, olha só. Tem dois altares pra destruir, então. Ah, ih, o cara entrou no grupo também, o caçador. Caralho, vambora, mano. Se embora. Vamos usar armadura.
Pronto, recuperamos a armadura. Vamos lá. Oi, crânio de dragão. Oi. Vamos passar por ele. We are at the first altar, where the picked shamans tap into the old serpent magic to create the chosen warriors. Esse lugar parece bem velho. Não tô vendo nenhum guarda aqui. It's a bad omen to linger here, even for the savages or a druid like myself. Esse lugar parece bem velho. Old indeed. Those stones stand since the dawn of man. E agora? We have to appease the gods and restless spirits. The blood spilled on the stones can only be washed away with more blood. Tá dizendo que precisamos de um novo sacrifício de sangue? Yes. Mortal blood tastes like honey to these beings. But the sacrifice must come willingly. Como assim? Otherwise the spirits will not follow the soul to the other world. Você quer que alguém se ofereça para morrer? Oh, there is no need. We already have Uthan here for that. Nossa, mano, a gente já tem o cara. Então o homem que salvamos é seu cordeiro sacrificial. That is the only purpose why he is here with us. After the Picts slaughtered his family, he has nothing to live for. Você concordou com isso? Uthan, responda. Ele não vai responder. I've already told you that the Picts have taken his tongue. He is dead inside. An almost empty vessel of flesh and bone. Não me convenci de que ele está pronto. The only way is the old way, my friends. Life is but a glint on the sickle's blade. Caramba! Tá bom, sacrifica, vai lá. A vida não passa de um lampejo. Vai lá, vai. Sacrifica. É o jeito. Coitado dele. Finally, the druid fell into the trap, and he brought more flesh to our sacrificial shrines. Too late, savage. You have no power over the serpent magic. The spirits will not do your bidding anymore. The second altar still stands, you fool. Kill them all. Coitado do cara, mano. Coitado do Uthan. Tá, tem inimigo dos dois lados. Nossa, tem inimigo dos dois lados. The Lord is my witness. Tem que matar esses arqueiros, né? Parece que tem um arqueiro aqui que vai tomar flechada na cara. Vamos vir pra cá. Pronto. É melhor só passar o turno, né? Tipo... Não tem o que fazer aqui. Armadilha bem aqui. Invisível. E vem pra cá pra trás. O que mais? Esse cara vai morrer pro fogo no próximo turno. Ah, morreu. Morreu pra mim. Beleza, achei que ele fosse morrer pro fogo. Vou só passar, mano. I can take a few more. Stay alive, just a little longer. Vai todo mundo ter que passar pelo fogo ali, não tem nem o que fazer. Ufa, armadura. Todo mundo. I am here to serve. Vamos ter que andar, né? Um velho, não tem o que fazer. Vem pra cá, velho. Tem armadura pra isso. Pra gente andar. Não tem o que fazer aqui, não. Vamos atacar esse cara aqui, mano. Toma. Fusão. Your command. Ufa, o Tristão. I am ready. Pra cá, Tristão. Essa porrada. Vou matar esse cara aqui. Sinners shall bleed. For the Lord Almighty. Vamos vir pra cá, que a gente ganhou muita armadura. Vamos
vamos ficar aqui na frente deles. Nossa, a gente tem tanta armadura que os caras só não vão conseguir dar dano. Vamos vir pra cá pra frente agora. Vamos provocar todo mundo. Pronto. E a gente retorna pra cá pra trás. Sai desse veneno aqui. A gente tem que matar aquele cara ali. Aquele arqueiro tá tipo muito protegido ali atrás. O ramo desgraçado. Cadê a... No mercy for the wicked. A milady. Cara, vou tacar fogo nesse merda aqui. Putz, invulnerável. Não pegou fogo. Ai, cara. Pensei que ele fosse pegar fogo. Ready to fight. Mesmo invulnerável, eu pensei que ele fosse, sei lá, pegar fogo, sabe? Droga. Tá, vamos tacar a armadilha aqui. Tacar a armadilha aqui. E ficar invisível. Desgraçadinho, arrombado. At your service, não tem o que fazer aqui, não. Vamos... Nossa, eles vão vir com tudo aqui, né? Eles vão vir correndo pra cá, vão arregaçar a gente. Vamos passar o turno aqui. Foda-se. Caramba. Shake it off. Ai, porra. The pain. Stay alive just a little longer. Nossa, peste. Beleza, a gente tá com peste agora. Olha que maravilha. I am here to serve. Ready to fight. Cara, eu tenho que matar esse grandão aqui. Vamos lá, vamos matar esse grandão. Dá pra deixar esse cara aqui batendo na gente, não. Pronto, morreu. Esse cara grandão aqui dando porrada na gente não vai rolar. Vamos só passar o turno, cara. Tem que matar aquele arqueiro. Tem que matar o grandão aqui. Vamos vir aqui. The Lord is my witness. Tá, vamos vir pra cá. Aqui que a gente vai matar esses caras. Leo de Grance. Não sei o que a gente faz não, cara. Vamos dar um overwatch aqui e rezar pro cara não comer o nosso rabo. Ah, mano, não. Shake it off. Não, cara. Ah, cara. Caramba, cara. At your service, my lord. Concussão grave. Nossa, a gente tá todo ferrado aqui. Toma. Your Highness. Vou bater nesse cara aqui, mano. É o jeito. For king and country. Vamos provocar todo mundo. E vamos usar armadura pra todo mundo. Pronto, desse jeito ninguém vai morrer, não. Dá pra pular lá embaixo? Não sei se dá pra pular lá embaixo. Sinners shall bleed. Como não? Como assim, mano? Não tem como atirar nos caras. A gente tá meio que preso aqui. Caramba. Tá, vamos tacar fogo nesse cara. Pronto. Ficamos presos aqui, tipo, meio que descer não tem como. Só tem um caminho pra gente fazer. Pronto, próximo turno a gente come o rabo desse cara aqui. Próximo turno eu pulo lá embaixo. Dá lentidão no cara ali, pronto. Bateu no Serpeleias. Mas apanhou antes. É isso, mano. Bate, mas apanha no processo. Fogo vai matar esse cara. Ready to fight. At your service, my lord. Vamos lá. At your service, my lord. Bate, o veneno vai matar esse cara. Andar não tem como. Your orders. Droga. For Camelot. Bufa. I am ready. Vamos pular bem aqui, vamos acabar com esse xamã, velho. Xamã, filha da puta. Ele quase matou
O nosso personagem, cara. Ué, não tô dando dano nas costas, não? Desgraçadinho, hein? Agora vai. Agora você morre. Filho da puta, cara. Caramba. No mercy for the wicked. Down with the violence. Morre. Pronto, morreu. Acabou, mano. Agora falta outro altar. Olha a merda, cara, que foi essa missão. Os espíritos seguiram Uthen para o outro mundo, onde eles todos pertencem. Podemos continuar para o segundo altar. Beleza. Eu quero saber quem vai ser a outra pessoa que vai se sacrificar, né? Tipo assim, o Uthen morreu, que é o caçador. Quem vai ser o próximo que vai se sacrificar aqui, mano? The dying seed. We beat you to the second altar. I shall eat your heart before I throw you to the worms. Cara, tem arqueiro do outro lado? Não tem arqueiro, mas tem esse xamã aqui. O problema do xamã é que ele dá um dano insano no grupo, né? Vamos vir pra cá. Tacar fogo. Pronto. Queima o xamã. Acho que o foco vai ter que ser nele. Não tem outra opção. Pronto. Provoquei os dois caras aqui, porque provocar o de lá de cima é impossível. Caralho, o Sir Leo de Grance tá, tipo, muito fodido, né? Todo arregaçado ele. At your service, my lord. Vamos vir pra cá. Vamos jogar uma armadilha aqui. Andar não vai rolar. Vamos ter que ficar aqui, cara. A gente vai ter que ficar aqui. Pelo menos a gente não vai apanhar. The Lord is my witness. Toma. Vamos vir aqui. Dá Overwatch aqui. Pronto. Passar, mano. Ele vai bater em alguém, vai arrancar uma vida esse xamã. Eita porra, que é isso? Vai explodir, vai tacar fogo na gente? Tá, vamos lá. Se ficar aqui, a gente pega fogo. Provavelmente é isso. Não tem nem o que pensar aqui. I am here to serve. Vou vir pra cá. Pera aí. I fight for honor. Vim pra cá pra frente. Buffa armadura em todo mundo. Vem pra cá. Congela o desgraçado. Pra ele não bater em ninguém. Fica bem aqui. Não tem fogo aqui. Dá pra eu vir pra cá e matar ele. Eu espero que eu não pegue fogo aqui fora, né? Que o hit. A área que o fogo pegue. Vai ser exatamente a que tá mostrando aqui. Aqui pega fogo? Aqui não pega fogo. Vamos vir pra cá. Eu acho que vai tudo pegar fogo, né? Bum. Ou vai explodir ou vai pegar fogo. Ah, é raio.
Maravilha. Os caras usaram invulnerabilidade, só que eles não têm como chegar aqui. Pronto, provoquei todo mundo. Ready to fight. Toma. Tá morto. Não tem nem o que fazer aqui, mano. É esperar o próximo turno. Termina a Invi. Your command. I fight for honor. A gente pode descer aqui pra dar um espaço pros caras, né? Vamos fazer isso. E assim eles vão ter que vir pra cima da gente. E guardar ponto, que não vai adiantar. Não vai adiantar bater, não. Só no chefão. Pronto, fogo nele. Ready to fight. For king and country. I serve the Lord. Beleza, foi. For king and country. At your service, my lord. Your orders? I am ready. Cara, não sei se eu consigo me movimentar aqui nessa área aqui. Tá muito fechado, né? Vou só passar, mano. Tacar fogo nesse cara. Vai rolar, né? For king and country. Vai rolar. Vai pegar no Sir Peleas, né? Vamos vir pra cá. Pronto, próximo turno a gente faz algo. O velho consegue acertar. Aí. Vai, não consegue acertar, não? Consegue. Putz, mas eu vou empurrar esse cara pra cá e ele vai revelar o Tristão. Não vou fazer isso, não. Deixa eu vir pra cá. Vamos só passar, mano. Não tem o que fazer, não. I am ready. Morre. Será que o segundo morre também? Ou eu tô ferrado aqui? Eu devia ter provocado ele, né? Shit, man. Tá, seguinte. At your service, my lord. Vamos ficar invisível. Vamos jogar safe aqui que eu não quero perder ninguém, cara. Não quero perder a vida de ninguém aqui. Ninguém. I fight for honor. Nobody. Pronto. Caralho, mas... Tá, beleza. Ah, vambora. Puta que lá merda. O cara tá invulnerável, mano. Olha isso, cara. Vamos passar o turno de novo. Ô, jogo chato da porra. Vamos lá. Pronto, sumiu. Invulnerabilidade sumiu. Vamos bufar. Pronto, sir. Ready to fight. O Tristão sozinho vai matar todo mundo aqui. Pronto, morre aqui. Pronto, morreu, acabou. Ah, the last altar.
Our senses are tingling in anticipation. Like when the snow finally breaks before the forthcoming spring. Quem vai morrer agora para os seus espíritos? Vai ser ele mesmo, né? Who else but me? Você é o segundo sacrifício? Fret not, friends. I am the last of my coven, and the circle shall be closed. The soil is barren, so the seed has to die. Caramba, mano, coitado. Pelo menos ele honra as tradições de druida, né? Os antigos costumes serão respeitados. Eu farei como você manda. By the gods, how my neck aches for the blade. Let me gather the valley's spirits before the journey. Me avise quando estiver pronto, druida. I am ready. Coitado, mano. Caramba. Bom, eu espero que isso tenha dado um resultado. Perdemos pessoas muito boas hoje nesse episódio, né? Vamos lá, vamos concluir a missão. Caramba, mano. Todo mundo pôde em nível, menos o Peleas, né? Ele foi o que menos matou, né? Bom, não. XP foi igual pra todo mundo. XP de conclusão de missão, provavelmente. Bom, caça perigosa. Os cavaleiros são uma raça estranha. Eles anseiam por desafios e exigem uma dose considerável deles regularmente. Sir Ivan, por exemplo, acabou de encontrar um temido grifo. Nossa senhora! Porque nossas batalhas compartilhadas claramente são insuficientes a seus olhos. Pelo menos eu tenho raro privilégio de autorizar ou impedir esta caçada sem sentido. Geralmente eles nem sequer me perguntam a respeito. Bom, como o Sir Ivan me pediu, eu deixo ele ir. Pode ir. Vai lá. Vai caçar. Sir Ivan era quem? Era o atirador. Vai lá. Como ele me pediu, pode ir. Estamos quase pegando aqui o personagem aqui da fé antiga, mano. O Sir Geraint. Geraint? Acho que ele é um mago. Não tenho ideia do que ele seja. Mas estamos quase lá. Quase conseguindo pegar coisa da fé antiga. Bom, galera, eu vou encerrar por aqui, mano. Ganhamos uma nova recompensa de desafio, que aumenta o dano de veneno. Eu vou equipar sabe em quem? Tristão. Pronto. Veneno dá mais dano. Perfeito, eu vou poder dar mais dano com a trap também, provavelmente. Bom, eu vou encerrar por aqui, galera. O que que a gente ganhou aqui? Novas missões secundárias, novos eventos. Caramba, deixa eu ver esse evento novo aqui. Carhaze perdida já foi uma fortaleza do Conselho Blackthorn. Esses cavaleiros eram estupidamente leais à dama e à fé antiga. Infelizmente, sua arrogância provou ser danação quando o rei Pelan quase aniquilou a ordem devido a um insulto há muito esquecido. De acordo com os locais, um grupo de pictos renegados encontrou abrigo entre essas ruínas assombradas. Eles romperam com os ritos sangrentos dos xamãs e de Morghals, tentando retornar ao honrado caminho de seus ancestrais. Ainda que suas intenções sejam nobres, sua mera existência é uma preocupação para os moradores da área e para cavaleiros cristãos. Oferecer proteção a eles em troca de seus antigos segredos e tradições. Vamos lá, pronto. Ganhamos mais ponto da fé antiga. E missões aqui, ó. Missões secundárias para fazermos na próxima vez que a gente for atacar esses lugares. Beleza, galera. Beleza, eu vou encerrar por aqui, mano. Vou encerrar por aqui. Esse foi o episódio. Tadinho do druida lá, mano. Teve que se sacrificar. Mas ele honrou as tradições, né? Esse foi King Arthur Night's Tale. Falou.